O lugar é aqui. Fiquei sabendo que pediu o turno da noite. Aqui, garota! Gato aí. Olá. Fica firme. Foi isso. Isso parece Semtex, com gosto de merda. Você confia nisso? Uma das receitas especiais. Cuidado com esses equipamentos. Amarrar uma máquina mortífera de urânio com você na porta? Conta com a gente. A gente coloca explosivos aqui, aqui e aqui. O discurso começa, eles explodem. A gente cria um círculo de fogo mais quente que o cu do diabo em volta daquele hotel. E pra quê? As tropas do castilho não conseguem sair e os reforços não conseguem entrar. Com o Dani bem no meio. E daí o quê? Dani mata el presidente. É a coisa mais linda. Aí, Dani. Dani! Olha só esse supremo! Você quer que eu mate Anton Castilho, hoje? O Anton vai fazer o discurso anual do Dia da Independência no Hotel Paraíso, ao vivo. O Juan tem a localização exata da equipe de segurança dele. É uma oportunidade única! A gente vai cortar a cabeça da cobra e fazer um par de botas com a pele. Merda. E você concorda? Matar um ditador que envenenou a nossa terra e escravizou o nosso povo? Tô pensando no assunto. O que você acha? Nunca matei um presidente antes. Ah, isso é um assassinato, Dani! Isso é droga pra gente! Porra, preciso de um. E você precisa disso. Se ainda vai virar uma lenda da guerrilha, eu te digo! Quanta animação. Ele tá certo. Mata o Castilho e a liberdade vai ficar mais forte. E depois disso, quem sabe? Quem sabe? Vai lá matar aquele come merda. Viva libertar. Anda, garota! Esse gato aí não é perigoso? Dani, você precisa plantar os explosivos nos pontos de controle. Vai nos geradores e eles explodem bonito. Ok, ok. E como faço para acionar eles? Não aciona. A Clara e eu temos guerrilheiros plantando bombas em toda a Esperança. Vai ser uma sinfonia de explosões. Você na tuba e eu rejando. Vamos, Dani! Me pinga. Essas metáforas me dão um nó na cabeça. O Lusso, aqui! Yeah.
mole, mole. Vem aqui, Olusso! Vendo um engenheiro. Você precisa plantar os explosivos nos pontos de controle. Vai nos geradores e eles explodem bonito. Ok, ok. E como faço para acionar eles? Não aciona. A Clara e eu temos guerrilheiros plantando bombas em toda a Esperança. Vai ser uma sim. Essas metáforas me dão um nó na cabeça. Esperança está sob a jurisdição da FNB, por ordem de...
Vai, Olusso! Vai! Se esconde! Olha, junto! Mole, mole. Fogos de artifício para comemorar. Vai ser tarde demais. Juan, todos os pacotes foram entregues. Porra, você parece alguém do correio. Por que não fala? Juan, plantei as bombas. Te mandei uma foto de onde eu tô. A caminho. Eu tô no telhado, em frente ao hotel. Caso tenha se esquecido da minha cara, é só procurar pela figura paternal que você sempre quis ter. Acho que tá mais pra ti o bebum, Juan. Vira a boca pra lá. Sobe às 6 horas. Vai pegar. Garota!
para você! Para su seguridad, la administración de Castillo está filtrando a todos los profesores, médicos y profesionales en el país para confirmar su estado de verdadero Yara. Chegando perto do Juan. Se esqueceu do plano ou não tá nem aí mesmo? Foda-se o plano. Eu vou entrar. Isso é imprudente e estúpido pra caralho. Adorei. Já plantamos explosivos suficientes. Pronto, vamos traumatizar todo mundo. O hotel é todo seu, Dani. Entra lá e não ouse sair sem a cabeça do castigo.